Quem é mais provável trair? Eu. Deixa eu ajeitar a câmera aqui, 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 aqui. Deixa eu ver. Aí. Tá gravando? Então grava lá, mamãe. Oi, gente, tá começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Hoje eu vim fazer aqui uma tag, que é a tag de quem é mais provável com o meu namorado. Ele tá se aprontando ainda, a gente tá esperando aqui, né? Então vou escutando ele ouvir a música. Então, gente, quando ele voltar aqui, eu volto aqui com vocês, tá? E aí é isso, vamos esperar aí, né? Esse cara chegar aí, né? Mais enrolado que tudo. Mô, tu não falou que era mais enrolado que tu? Tu não disse que eu era mais enrolado do que tu? Tu não disse que eu era mais enrolado do que tu? Se arrumando pra quê, meu filho? Ficar bonito, é? Uma hora depois. Calma. Também vai participar a Elisa do vídeo? Oi, pessoal! Também vou participar do vídeo. Fala de novo. Não, pode pegar. Oi, gente! Finalmente voltei aqui. Que terminou de se arrumar agora. Ficou escuro. Tá escuro. Gente, perdoe se a mãe ter ficar aqui atrapalhando o vídeo, tá? Porque ela não vai ficar quieta mesmo. E hoje viemos aqui fazer a tag de quem é mais provável. E eu separei as perguntas no famoso caderninho que eu sempre mostro aqui. Eu mostrei novo o caderno. Esse caderninho aqui. Vai dizer nem oi. Ele tem vergonha, gente. Então eu vou fazer as perguntas aqui. Segura a Maitê. Fica quieta, filha. E aí, Jorge, tu já sabe como é, né? Brincadeira. Ai, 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 ai. Solta. Enfim, gente, eu não vou ficar dizendo o nome das pessoas que fizeram as perguntas, porque até porque eu não lembro, né? E vamos lá, pra primeira. Quem é mais provável chegar atrasado? Ela. Eu, né? Verdade. Quem é mais provável fazer mais bagunça? Tu faz muita bagunça. Fica quieta, Maitê. Fica aqui com a mamãe, olhando na câmera. Oi. Olha o pezinho dela no teu. Quem é mais provável mimar o outro? Tu. Ela. Não, não, tu. Tá todo mundo entendendo o que você tá falando. Quem é mais provável não arrumar a cama? Tu. Eu. Porque eu acordo cedo, aí ele fica deitado, eu digo pra ele arrumar a cama, ele não arruma. Quem é mais provável dar um tiro na perna do outro por 10 mil reais? Tu. Eu não, eu não faria isso. Calma aí, deixa eu botar mais tela ali. Eu voltei aqui, peraí. Deixa o caderninho aqui na frente. Quem é mais provável brigar por comida? Ela que é morta de fome. Verdade. Quem é mais provável fazer greve de fome? Tu, Eu. nem come. Passa um monte de dia sem comer, não aguento. Ai, vai estar calor. Quem é mais provável chorar vendo filme romântico? Ela Eu, que porque é tu nem. dramática. Não, tu nem assiste filme romântico, velho. Foi do tempo. Quem é mais provável rir na hora errada? Eu. Tu sorri de tudo. Quem é mais provável pular de paraquedas? Eu, porque eu sou mais corajosa. Pois é, toda hora eu pulo. Não, tu não tem coragem. Quem é mais provável dormir durante a aula? Eu. Não sei, mas eu também dormia durante a aula. Quem é mais provável comer uma pizza inteira? Tu, com certeza. Quem é mais provável ser viciado em drogas? Nenhum dos dois. Ou tu? Eu não. Eu não é, não. Quem é mais provável tropeçar e cair na rua? Eu. Tu é mais lerdo andando na rua, hein? Quem é mais provável ter mais ciúmes? Não, os dois têm ciúmes, mas eu sou mais Ela é provável ter mais. ciúmes. Até com minha mãe. Não, não exagero. Quem é mais provável começar uma briga em público? Ela. Eu. Eu faço barraco mesmo. Quem é mais provável chorar depois de uma briga? Tudo é eu aqui. Quem é mais provável pedir desculpas? Tu, Ela. mas tu também pede desculpa toda vez. Mas Ai. igual tu. Gente, continuando, coloquei a Maitê lá. E agora eu vou olhar aqui no celular.
E vamos para a próxima. Quem é mais provável peidar em público? Ela. Não é eu, é tu. Tu, não, não, não. Quem é mais provável comprar coisas que não precisa? Oi. Eu, gente. Tudo que eu vejo eu quero. Quem é mais provável ser atropelado por um ônibus? Eu. Porque eu sou muito lerda. Quem é mais provável... Que? Não entendi nada. Quem é mais provável esquecer aniversários? Eu. Tu, porque tu esquece datas. Quem é mais provável casar por dinheiro? Nem eu, gente. Quem é mais provável cuidar um do outro quando está doente? Os dois. Não, eu. Não, os dois. Mas eu cuido mais de tudo porque tu cuida de mim? Não. Deixa eu ver. Gente, vou dar uma pausa aqui que eu tô entendendo nada. Olha o tamanho da letra aqui, ó. Continuando. Quem é mais provável de babar dormindo? A minha pergunta. Tu, Jess, tu baba muito. Quem é mais provável ser paranoico? Muitas paranoias na cabeça. Eu sou doida. Quem é mais provável de fazer uma tatuagem? Eu. Tu não faria uma tatuagem? Quem é mais provável roncar igual a moto velha? Mano, não ronco não. Tá mentindo. Eu ronco. É Lisa. Eu ronco? Ronca, Lisa. Lisa ronca. Quem é mais provável esquecer uma data importante? Eu. Tu, né? Quem é mais provável terminar algo, não terminar algo por preguiça? Tu. Rapaz, se eu com preguiça, eu faço. Quem é mais provável assaltar a geladeira de madrugada? Eu não sei. Não, tu fica acordada aí. Quem é mais provável ficar pelado na rua? Eu que não. Quem é mais provável mandar nudes para alguém? Eu não. Nunca mandei. Quem é mais provável manter a calma durante uma briga? Eu. Tu não. Uhum. Não é tu, porque eu sou muito estressada. Gente, desculpa o barulho, porque a magia tá aqui no chão brincando, tá bom? Então é melhor ficar fazendo barulho do que não ter vídeo pra vocês, viu? Quem é mais provável começar uma discussão? Ela. Eu, porque eu procuro briga. Quem é mais provável discutir em público? Ela. Eu, com certeza. Quem é mais provável discutir com a sogra? Eu. Não, discutir não, mas sei lá, eu não. Quem é mais provável pedir pra voltar? Antigamente era só eu, mas agora é nós dois hoje. Uhum. Uhum. Quem é mais provável dizer eu te amo? Ela. Os dois. Quem é mais provável dormir com raiva? Tu. Eu não consigo ficar muito tempo com raiva. Ele dorme com raiva de mim. Quem é mais provável mentir um pro outro? Nossa, não. Eu não minto, gente. Não, não, não minto. Quem é mais provável pedir pra terminar? Tu. Uhum. Quem é mais provável trair? Ela. Quem é mais provável trair, Jorge? Eu não. Aí sobrou pra mim. Uhum. Não, mas nenhum dos dois, né? Eu não trairia, sei lá. Quem é mais provável ficar rico no futuro? Tipo, se meu canal dá certo, eu. Mas, no caso, se eu ficar rico, ele também tá. Porque nós dois. Quem é mais provável fazer amizade? Eu, porque tu é muito tímido. Tímido não, sonso. Quem é mais provável ficar bêbado? Tu. É muito fácil pra embebedar. Então, eu também sou, mas eu não bebo. Ai, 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 tá falando esse poder. Eu não bebo, não. Quem é mais provável brigar por besteira? Eu, né? Com certeza. Você? Você briga? Vai cair daí. Quem é mais provável ir preso? Tu ou eu? Eu acho que eu, porque eu sei lá. Vai saber, né? Então, gente, essas foram as perguntas. Vocês mandaram bem poucas perguntas. A gente vai ter que pegar umas outras.
aí na internet. Mas quem gostou do vídeo, já vai deixando muito like aí no vídeo. Se você não é inscrito, já se inscreve aí no canal. E ativa o sino pra não perder nenhuma notificação, né? Se vocês fizeram mais vídeo com ele, vocês me peçam que eu vou trazer, né, amor? Pra fazer outro vídeo comigo? Tá vendo como ele é sonso? Porque tímido ele não é. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo.